Vamos então falar sobre a verdade e a mentira no espaço público e quisemos escolher dois autores de gerações muito distintas, de formações muito distintas, porque achamos que pode, desta diferença, nascer aqui um diálogo interessante. Começo por apresentar o José Gil, que é filósofo, ensaísta, professor e que começou por estudar matemática, mas depois enverdou pela filosofia. Há uns anos, a revista Nouvel Observateur considerou-o um dos 25 grandes pensadores da atualidade. Começou a publicar em 1981 e há precisamente 15 anos, lançou um livro que foi uma surpresa, que é Portugal Hoje, O Medo de Existir. A Joana Bertolo, ela estudou design de comunicação, andou um pouco pelo mundo, na Alemanha, na América do Sul, viajou muito, acumulou muitas experiências e em 2009 publicou um primeiro romance, Diálogos para o Fim do Mundo, que foi premiado e que foi o início do trajeto literário da Joana.